era sonho para os moradores do Parque Bacabal, na região central aqui do nosso município, está se tornando realidade. Já no início desse final de semana está sendo instalado toda a rede de água desta comunidade e também junto com a Equatorial, que está fazendo a instalação dos postes para melhorar a iluminação pública. E o prefeito anunciou que assim que o SAI concluir os seus trabalhos, vai também passar aqui o asfalto para melhorar a trafegabilidade para esses munícipes. A nossa equipe de reportagem aproveitou e conversou com alguns desses moradores e eles falaram em unanimidade que vai melhorar 100% agora a vida dessas pessoas. Realmente está ótimo, né? Apesar do que era, está ótimo. Está chegando a água. Chegando a água, né? A energia. Energia, tudo. Agora parece que as coisas vão, né? Fé em Deus, né? A senhora mora aqui pertinho? Moro lá no outro bairro ali. E o asfalto quando chegar aqui também, agora vai ficar mais bonito. Aí vai ficar mais legal ainda, né? Eu agradeço o prefeito aí. E muito, dando nota 10 para ele. É a sensação boa, né? Que a água é essencial para nós, né? Que sem água não vai. E já faz tempo que a gente lutava aqui pelos canos, geral da rua, e agora chegou. Há quanto tempo você já mora aqui? Eu já estou um ano morando aqui, mas sem água. A água ali a dificuldade é grande. E como é que era para vocês aqui? Rapaz, sem água tu sabe que é ruim, né? Sem água é muito mais difícil. E hoje estão colocando os canos gerais, a SEMAT está colocando, também colocar os postes. Vai ficar melhor ainda, porque o prefeito está falando de asfaltar aqui, tudo aqui, o bairro aqui. Para que o asfalto possa chegar, tem que primeiro fazer a questão da rede da água, né? Justamente. Para depois que asfaltar e botar os canos, não tem como. Quer dizer que o bairro agora está pegando agora um novo corpo, uma nova vida, né? Isso é bom para você? Com certeza, nosso bairro vai ficar... Já é bom, né? Agora vai melhorar mais ainda com os canos, o asfalto e a energia tá ficando bom demais. Eu agradeço aí a gestão. Agradecer ao prefeito aqui, né? Que nós... Tem cobrado bastante e agora o serviço está sendo feito.